Salve galera do Glass Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal. Hoje eu vou trazer aí uma informação muito importante aí para você conseguir aí o GTA V gratuito na faixa, tudo bem? Sem precisar gastar nada aí com o jogo. Esse jogo que realmente é muito incrível, muito sensacional, tem muitas coisas aí para você poder estar fazendo completamente online e todas as fases aí liberado, o jogo completo, tudo bem? A Epic Games aí é o site que vai, eu vou deixar na descrição do vídeo aí o site para você poder estar acessando, tudo bem? E como é que você vai fazer para estar jogando? Ah, não tenho computador, tal, não sei o que. Faz o seguinte, tá, galera? Vai pelo celular mesmo, por isso que eu tô gravando o vídeo aqui pelo celular, beleza? Você vai clicar aqui em obter, tá? Ó, tá vendo? R$69,99 e gratuito. Você vai clicar em obter e você vai precisar aí de uma conta, tá? Você vai criar uma conta aí ou fazer o login em uma que você já possua, tá? Facebook, Google ou qualquer um aí que você já tiver, ou cria um e-mail aí, tudo bem? E faça o cadastro aí da Epic Games. Aí você vai poder fazer o download gratuito aí do jogo na sua biblioteca da Epic Games, tudo bem? Quando você tiver um computador, ou se você for na casa de alguém que tem um computador, de algum amigo, você faz o download ali no computador que você quiser, tá, galera? Então, é o seguinte, essa promoção, ela vai até o dia 21, agora do 5 de 2020, ela acaba às meio-dia. Então, corre lá para você poder estar adquirindo aqui, tudo bem, ó. É uma edição premium, inclui o modo história completo do grande GTA aí, tudo bem, online, e todo o conteúdo e melhorias de jogos já lançados, ó. Você também recebe o kit inicial de esquema criminal, ó. A maneira mais rápida de começar seu império do crime no grande GTA, ó, gratuito. Então, o que acontece? Aqui tem os requisitos aqui, tá, do jogo, para você poder estar baixando. Mas é importante você ir lá e fazer a sua reserva do jogo completamente gratuito, tá, galera? Vai até o dia 21 e depois ele vai liberar um outro jogo. Tem um outro jogo aí, você pode estar se aventurando aí, baixa o aplicativo da Epic Games, tá? E vai ter outros jogos ali, depois do dia 21 ele vai lançar outro jogo gratuito aí pra você poder estar fazendo o download. Ainda é segredo, ninguém sabe, tudo bem, mas deixa aí nos comentários aí o que você achou sobre esse vídeo. Se chegou no canal aqui através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo, marque as notificações aí pra não perder nenhum vídeo. E deixe seu like aí pra essa informação chegar para mais gente, tá? Então um grande abraço e te espero no próximo vídeo. Falou!